Dizem que conselho só se dá a quem pede. Portanto, apesar da minha pouca autoridade para dar conselhos a quem quer que seja, aqui vão alguns que julgo valiosos. Não paute sua vida, nem sua carreira pelo dinheiro. Ame seu ofício com todo o coração. Persiga fazer o melhor. Seja fascinado pelo realizar, que o dinheiro virá com consequência. Trabalhe. Muitos de seus colegas dirão que você está perdendo sua vida. De 8 às 12, de 12 às 8, e mais se for preciso. Daqui a alguns anos, ao olhar para trás e contemplar o dia de hoje, como você se sentirá a respeito desse dia? Por acaso será relembrado como um dia para ser relembrado? Haverá alguma coisa no dia de hoje que fará com que venha a ser diferente de todos os demais? Pense comigo. O que você faria hoje capaz de contribuir para exercer uma influência realmente positiva sobre o resto da sua vida? E talvez, inclusive, muito além dela. Então hoje é a oportunidade de começar a fazer tal diferença. Uma vez que o dia de hoje se encerre e nunca mais irá voltar, no entanto, pelo fato dele ainda estar presente, você tem diante de si um mundo de oportunidades. Esta é a sua única chance de decidir e agir entre todas as possibilidades. Sua reflexão em relação ao dia de hoje, daqui a alguns anos, irá depender da maneira em que você exercitar suas atitudes agora. As limitações vivem apenas nas nossas mentes. Mas se usarmos a nossa imaginação, as nossas possibilidades se tornam ilimitadas. Ao redor de cada círculo, um novo círculo pode ser formado. Ao redor de cada cerca, existe um campo aberto que pode ser cultivado e semeado. Ao redor de cada limitação, existe uma ilimitada expansão de possibilidades. Ao redor de cada experiência, existem maiores e mais significativas experiências. Além de cada horizonte, existe um mundo a ser descoberto. Esse mundo pode pertencer-lhe se você dele se apropriar. O universo cheio de possibilidades está esperando por você. Se simplesmente você lhe der as boas-vindas e abraçá-lo, você pode ir de encontro às paredes de suas limitações. Ou você pode optar por transcender essas limitações e expandir os seus horizontes. Você só está limitado pelas fronteiras que você coloca para você mesmo. Tenha coragem e inteligência para dizer: eu consigo! Eu consigo!